E aí galera, beleza? Hoje eu vou estar ensinando pra vocês como fazer essa lareira automática aqui, galera. Ó, puxa aqui, ela acende, apaga, esquentar um pouquinho aqui nessa lareirinha aqui. Muito frio. Ai, meu Deus. O que você vai estar precisando para usar nessa lareira aqui, galera? Você vai escolher uma, se você quiser fazer ela para fora da casa, escada da sua preferência, alavanca, barra de ferro, bloco do Nether, redstone, pistão ardente, bloco da sua preferência, laje da sua preferência e um outro bloco que você escolher aí, galera. E como que você vai estar fazendo ela, galera? Ó, já fiz aqui, já coloquei 2 pistão aqui pra vocês verem. Você cava 2 pra baixo e coloca o pistão. Desse jeito aqui, ó, galera. Cava 2, coloca o pistão. Tá? Coloca o pistão e coloca o bloco que você escolheu. Atrás você coloca o bloco do Nether. E já dá pra ir erguendo ela aqui, ó. Eu tava pensando em fazer uma moderna aqui, de outras cores. Pensei em fazer essa antigona aqui, topzera. Depois que você fez isso, você coloca a alavanca e pega o isqueiro. Já dá pra você acender. Pega o redstone e coloca embaixo da alavanca, ó. De um lado já vai estar funcionando. O que você vai fazer agora, galera? Você pega e vai puxando o redstone. Vai puxando até chegar no pistão. Até chegar no pistão, né? Vai puxando até chegar aqui no pistão. O que você faz quando você chega no pistão? Coloca o bloco, qualquer bloco, e liga o redstone. Nesse pistão aqui, ó, galera. No segundo pistão. Esse aqui não precisa, que vai já tá ligado na alavanca. O que você faz agora? Vê se ela tá funcionando direitinho. Olha, quando vocês verem, ela já tá. Dale. E fechando aqui e colocando as barras de ferro. Aqui você já pode tá fazendo piso pra ela. Aqui coloca uma laje aqui pra não cortar o sistema. Daí você já pode estar preenchendo com coisa normal aqui, galera. Que dá de fazendo enfeitinho aqui, né? Que eu vou fazer diferente com o outro lá. Vou fazer assim. Vou fazer assim, ficar mais legal. Aí aqui, você já pode ir erguendo a chaminé dela, galera. Ó. Aqui. Você ergue tanto que você quiser a chaminé. E tá feita aí, galera, a nossa lareirinha automática funcional. Olha lá, já dá pra se esquentar. Então aí, galera, se você gostou desse tutorial e quer que eu traga mais tutoriais aqui pro canal, deixa o like. E não se esqueça de dar aquela força pro canal se inscrevendo. Valeu!